novinho, começando mais um vídeo. Mais uma praia. Eita porra! Cu de camaleão. Você tá doido? Eita porra, cu de camaleão. Parar no sinalzinho. Viu como é que se fala? Hoje o pai tá descontrolado. Hoje o pai quer ver cu de academia. Oi? Vamos lá, mano. Oi? Quê? Ah, tu viu a galera lá no coisa lá? Viu o pessoal ali naquele bar? Hoje o pai tá descontrolado, porra. É cu de academia. Hoje o pai tá descontrolado. Eita, novinha. Que isso? Descontrolado! Ih, cartão vermelho, horroroso! Parece até um babuíno em cima de uma moto, horroroso! Rio de Janeiro, vem pro Rio que é só praia. Ui, que frio. Eita, aquele shortinho ali.
Bora, bora. Não. Pô, é. Mas ali pra ir com a moto é ruimzão, não dá não. Vamos continuar, vamos lá no outro lá. Bora. Let it one, feel the heroes and here is no lickies. I don't wanna fickies, honey lady fickies. Bichão, vai bichão. Eita aqui. Eita. Aham. Eita. Ui, delícia. É mesmo, bora depois meter as curvas ali. Botar pra lá, mano. Botar a moto pra lá, tá ligado? Só cuidado na hora de coisar aí. Vai, vai, vai. Tirar uma foto aqui, ó, ficar pica. Brabinho, brabinho.